Olá! Hoje aqui no canal da Nacionalidade Portuguesa nós vamos falar sobre o poder de compra em Portugal. Nós vamos fazer um comparativo com o Brasil, tendo por base o salário mínimo. Vale a gente destacar que a guerra entre Rússia e Ucrânia aumentou os preços em grande parte do mundo nos mais variados segmentos. Aqui em Portugal não foi diferente. Em julho, Portugal teve uma inflação de 9,4%. Ainda assim, a subida é das menores na zona do euro. Já no Brasil, houve redução na inflação no mês de julho, de 0,68%. Ainda assim, o acumulado é de 10,07% nos últimos 12 meses. É a quarta maior taxa do G20, o grupo que reúne as maiores economias do mundo. À frente do Brasil estão apenas Turquia, Argentina e Rússia, respectivamente. Já no que diz respeito ao salário mínimo, em Portugal ele é de 705 euros e no Brasil de R$ 1.212. E depois dessa situada na economia, vamos à questão das compras e o poder de compra mesmo na prática. Nós vamos trazer 9 dos 13 produtos da chamada cesta básica no Brasil. Excluímos apenas o pão, o tomate, a banana e a carne. Isso porque são produtos que têm uma variedade e fica um pouquinho mais difícil de comparar. Então, fica mais para você fazer essa comparação de acordo com aquilo que costuma consumir. E claro, nós vamos falar também dos combustíveis. E atenção, o poder de compra que nós falamos é na comparação com o salário mínimo de cada país. Não adianta converter, né? Pegar, por exemplo, o quilo do arroz em Portugal e dizer: ah, não, mas em reais no Brasil sai mais barato. Que não é assim que funciona, né? Se fizer desse jeito, a conta não fecha nunca. Outra coisa, o Brasil é um país muito grande, com uma variação grande entre os estados. Então nós fizemos o seguinte: o levantamento tem como base os sites da maior rede de supermercados do Brasil e a maior rede de supermercados em Portugal. E no caso do Brasil, a tomada de preços é feita tendo como base a cidade de São Paulo, que é a maior cidade do país. Então vamos lá. No Brasil, nós encontramos o litro de leite integral a R$ 6,96. Com um salário mínimo, é possível comprar 174 litros. Em Portugal, o custo do litro de leite integral é de 65 cêntimos. Assim, com um salário mínimo, é possível comprar 1.084 litros. No Brasil, o quilo do feijão preto é de R$ 6,39. Ou seja, 189 quilos com um salário. Em Portugal, a mesma quantidade do mesmo feijão custa €1,98. Assim, com o salário do mês, você pode levar para casa 356 quilos. No supermercado brasileiro, o quilo da farinha de trigo sai em torno de R$ 5,79. Com um salário mínimo, são 209 quilos. Já no país ibérico, é possível comprar 892 quilos com um salário, já que cada pacote sai por 79 cêntimos. O quilo do arroz branco tipo 1 no Brasil foi encontrado a R$ 5,49. Assim, 220 quilos com um salário mínimo. O mesmo produto em Portugal fica 99 cêntimos. E com um salário, você leva para casa 712 quilos de arroz. No Brasil, o quilo da batata branca foi encontrado a R$ 5,49. O salário mínimo possibilita a compra de 213 quilos. Em Portugal, com o salário mínimo, você adquire 564 quilos, já que o quilo da batata branca é encontrado a €1,25. No Brasil, o pacote de 250 gramas de café moído e torrado custa R$ 11,49. A cada salário é possível adquirir 105 pacotes. Em Portugal, a mesma quantidade do mesmo produto, ou seja, café torrado e moído, custa €1,69. Com um salário, você compra 417 pacotes. Já o quilo do açúcar branco no Brasil, R$ 4,00, o que representa 303 quilos com um salário mínimo. Em Portugal, a mesma quantidade do mesmo produto sai por 89 cêntimos. Assim, com um salário, é possível comprar 792 quilos.
No Brasil, 900 ml de óleo de soja, o frasco aquele não tem mais um litro, custam R$ 10,19. Ou seja, 118 unidades do produto a cada salário. Em Portugal, o óleo alimentar ainda é vendido em embalagens de 1 litro e custa 2,59 euros, 272 litros a cada salário. E por fim, a manteiga com sal. No Brasil, a embalagem de 200 gramas sai por R$ 10,29. Com um salário, você conseguiria comprar 117 delas. Já aqui em Portugal, a embalagem é um pouquinho maior, tem 250 gramas. Ou então tem aquela menor, né, com a metade, 125. Mas vamos levar em consideração essa de 250. Ela custa R$ 1,69. E assim, com o salário mínimo português, seria possível comprar 417 desses pacotes de manteiga. E é claro, antes de encerrar, vamos falar dos combustíveis. A gente vai levar em consideração o levantamento da Global Petro Prices. Em Portugal, a gasolina mais simples tem o custo médio do litro em 1,78 euros. O diesel tem o preço médio do litro em 1,72 euros. Já no Brasil, o preço médio da gasolina está em R$ 5,89, enquanto o preço médio do litro do diesel custa R$ 7,44. Eu volto a ressaltar, são preços médios, é óbvio que em alguns locais, especialmente do Brasil, você vai encontrar preços mais altos ou mais baixos do que isso. Realmente é um país muito grande. Repito, nós tivemos como base a maior rede de supermercados do país com o levantamento feito na cidade de São Paulo. Mas já é possível fazer as contas, não com exatidão, mas tendo uma bela ideia daquilo que se gastaria em uma ida simples ao supermercado em Portugal e uma ida ao supermercado no Brasil. Eu deixo a dica para você que conhece os preços na sua cidade aí no Brasil, fazer uma pesquisa de preço e fazer o comparativo com as principais redes daqui. É só entrar aí na internet que você consegue todos os preços. Continente, Pingo Doce, Lidl, Aldi, enfim, tem outras. Coloca supermercado em Portugal, vai aparecer uma gama aí de possibilidades. Compara os itens, veja também aqueles outros produtos que fazem parte da sua rotina e da sua família e você tem uma ideia daquilo que custa um mês vivendo aqui em Portugal no que diz respeito a uma ida ao supermercado. Espero que você tenha gostado desse conteúdo e se gostou, claro, curta, compartilhe e inscreva-se aqui no canal da Nacionalidade Portuguesa.